Fala galera abençoada, e aí pessoal, beleza? Galera, seja bem-vindo aí a mais um vídeo aí do canal do Regis Sardinha. E hoje pessoal, eu vou estar mostrando aí pra vocês, ó. Terminei aí a lareira aí pessoal. Olha só pra vocês verem como é que ficou aí, ó. Chaminézinha lá em cima. E vou estar mostrando aqui pra vocês pessoal. Uma peça de madeira aqui que eu fiz pra gente tá colocando esse queimador aqui, ó, lá dentro lá, ó. Tá vendo aí, ó? Mas aproveitando aí, pessoal, eu quero estar convidando a você aí que tá chegando aí, que ainda não é inscrito no canal do Regis Sardinha. Quero convidar você aí a se inscrever no canal do Regis Sardinha. Deixa seu like aí, compartilha aí, comenta aí se você gostou. Aí para vocês verem, pessoal. Para quem tá acompanhando aí o canal aí, viu aí o dia que eu coloquei aí esse balcão, ó. Já tá tudo pronto. As luminárias aí, como é que ficou aí, pessoal? Então, pessoal. Aí, pessoal, sofá. Sofá aí, tudo modelo rústico aí, ó. Mesinha de centro também tá aí, pessoal. Então, pessoal, como o cliente aqui tá colocando aqui, ele tá gostando aí de um detalhe aí de preto aí em tudo aí, ó. Vocês podem ver aí, ó. Olha o tapete dele aí, ó. É um couro de boi tratado. Olha aí só. Branco e preto. Então, pessoal, fiz essa peça aqui de madeira, ó, para vocês verem. Essa madeira, pessoal, isso é uma madeira de braúna. Isso é um esteio antigo que estava ali jogado fora. Consegui aproveitar aí esse pedacinho aí para estar fazendo aí essa base aí para a gente estar colocando ali, pessoal. A gente vai estar colocando esse queimador aqui, ó. Eu vou estar colocando lá, pessoal, e já já eu vou voltar aí para mostrar para vocês aí. Então, pessoal, vou estar mostrando aqui para vocês como é que ficou. Olha só, pessoal. A imagem não está muito boa, mas dá para vocês terem uma noção aí de como ficou aí, ó. Beleza? Aqui a gente vai estar colocando uma madeirinha aqui embaixo, pessoal. Uma lenhazinha só de enfeite mesmo. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Um abraço a todos aí. Fica com Deus. E até o próximo vídeo aí. Depois, pessoal, eu vou estar fazendo um vídeo aí geral aí, mostrando desde lá do começo, lá da entrada aí. Eu vou estar mostrando tudo aí para vocês aí, detalhadamente aí, beleza? Então é isso aí, pessoal. Um abraço a todos, fica com Deus e até o próximo vídeo aí.